Oiê! Oi, gente! Estamos aqui em Aparecida, São Paulo, na frente da Basílica Antiga da Nossa Senhora Aparecida. Tem muita gente aqui no santuário hoje. A gente ficou impressionado, porque geralmente eu já vim mais vezes, a Helenice também, e a gente sempre vinha durante a semana, é mais tranquilo. E hoje, assim, é algo... A gente ficou boquiaberto, né? Porque a gente conversou com o pessoal ali das informações e eles nos passaram que em torno de 50, 60 mil pessoas, que é a estimativa deles. Num domingo normal, assim, fora a época de pandemia, gira em torno de 150 mil, que é muita gente. Outra coisa que deixa a gente bem impressionado é o estacionamento aqui, que ele é para 2 mil carros e também para 3 mil ônibus. A gente vai mostrar tudo para vocês depois na sequência. Sugestão para vocês, se puder, vir durante a semana. Final de semana sempre tem muito movimento mesmo. O site aqui é do santuário e os valores, né? Que tem valor de diária, tem valor só de estacionamento. Quem vende motorhome tem lugar, área para camping ali, com chuveiros e tudo mais. A gente deixa tudo aqui na descrição do vídeo para vocês estarem conferindo aí, para se programar para um próximo passeio ou até mesmo o dia que forem vir visitar aqui, já ter essas informações. É, importante, né? Isso aí. Agora, tá? Vamos lá, vamos passear com a gente. Make you mine again, you're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. Outra coisa que a gente ficou bem impressionado é que na Passarela da Fé, né, amor? Tem muita gente agradecendo, que sobe de joelho agradecendo as suas graças alcançadas. Isso me deixou muito impressionada. Thank you.
o local aqui é algo muito imponente, que deixa qualquer um boquiaberto pelo tamanho da construção, uma obra de engenharia fantástica. Tem alguns lugares ali que eles têm até mão de direção para os romeiros. Let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Did not make you feel like you were happy for a while. I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry. Think that you are no longer with me. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Na loja do Santuário, assim como no Centro de Apoio ao Romeiro e também nas lojas situadas na Passarela da Fé, você encontra várias artes sacras, assim como partes do corpo confeccionadas em cera que são adquiridas pelos romeiros e são queimadas na Casa das Velas em agradecimento às graças alcançadas. A gente fez um vídeo mais narrativo hoje para vocês, porque em muitos lugares a gente chegou lá, ficava impossível filmar, muita gente, a quantidade, até a gente queria ter filmado dentro ali da Basílica e não conseguimos em função da fila ali dos horários de missa. As missas são no sábado e no domingo, são 7 horários. Durante a pandemia está sendo limitado em 2.000 pessoas cada horário, né? E aí está bem complicado, porque tinha uma fila enorme, até foram realizadas missas ao ar livre lá no centro de conveniência hoje para conseguir atender quem veio somente para assistir a missa. A gente vê pessoas de todas as partes do Brasil. De todas as idades também, né? De todas as idades, tem muitas pessoas crianças. Crianças, pessoas com deficiência, enfim, vêm aqui para aumentar a fé, para estar agradecendo, enfim. E a gente também, né? Não foi diferente, a gente veio até aqui e acabou agradecendo aí pela vida, pelos amigos que a gente tem, pelo canal aí que está dando certo, a cada dia a gente vê subindo cada vez mais, tá? Espero que tenham gostado aí, tá bom? Gente, eu quero deixar uma dica para vocês. Eu fui conhecer o Mirante, o museu, vale muito a pena, são 17 andares. São 17 andares. Isso, 17 andares do museu, do Mirante, e o museu também eu achei fantástico, tem bastante mensagens, enfim, vou deixar para vocês vir aqui conhecer, não vou contar para vocês o que tem. Vale a pena vir a conhecer. Lembrando que lá no Mirante, né, é possível fazer fotos e depois na parte do museu ali, nem fotos e nem filmar ali é proibido aí naquela parte, tá? Mas vale a pena muito, vale a pena conhecer. Vale Isso a pena aí, conhecer. Verdade. Então tá, siga com a gente aí que na sequência aí dessa viagem que a gente está fazendo aí vão ter mais vídeos legais para você estar conhecendo, tá bom? Então tá, gente. Tchau, tchau. Então tá, até mais. Tchau. Mas Bate, tu poderia indicar um vídeo legal para quem nos assiste?